eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. É, e com uma novidade não muito legal, tá, galera? Uma notícia, melhor dizendo assim, não muito legal pra quem gosta de tá pegando veículos grátis. Houve um patch hoje, tá, que a Rockstar colocou no glitch da gente estar bugando solo lá no evento. É... Já saiu aí um novo workaround, mas pra mim, tá? Eu acho é que as pessoas, os jogadores não estavam sabendo bugar. Depois eu vou trazer, tá, galera? Porque pra mim ainda continua funcionando. Eu não sei aonde que está o patch aí, tá, galera? Mas pra mim continua funcionando. Mas em questões de dúvidas, eu vou estar mostrando um outro método, tá, que vai valer tanto para pegar veículos do amigo quanto para passar a tunagem do Avenger. Exatamente. O Gift Avenger to Friend também vai dar para fazer com este método aqui. OK? Então siga o tutorial, não pule o vídeo. Estou numa sessão de convite junto com um amigo que vai estar me passando o veículo. E os requisitos para esse glitch é o seguinte: vamos precisar do nosso escritório executivo, tá? Já funciona há bastante tempo esse método, tá, galera? Dentro do escritório precisamos ter pelo menos uma garagem, ok? Uma garagem. Precisamos ter também a nossa boate, tá, galera? Precisamos ter a boate, ainda continua, né, necessitando da boate. E precisamos ter também pelo menos uma garagem na boate, que contenha pelo menos um veículo lá dentro, ok? Então, o que mais? O caminhão, obviamente, né? Pra gente tá pegando o veículo. E eu gosto dessa configuração, que no espaço 2 pode ser o módulo vazio ou a oficina de armas. E no espaço 3, óbvio, o armazém pessoal de veículos. Aqui dentro vocês vão deixar já de cara um veículo que vão estar perdendo, ok? Simples, tá, galera? Mas prestem atenção. Vamos abrir o menu de interação, opções de ocultar, vamos deixar em serviços aqui, ó, personalizado, porque se tiver oculto, não dá para aparecer as missõezinhas azuis, ok? Agora vamos entrar dentro de uma das nossas garagens aqui no escritório executivo, pode ser qualquer escritório, tá, galera? Qualquer um. Chegando aqui no escritório, na garagem executiva, o que que a gente vai fazer, galera? Prestem atenção, eu já trouxe este método, mas vamos lá. Olha só, vamos encostar na porta do elevador, vai nos dar a opção de entrar no escritório. Vou simular, olha só. Entro no escritório, clico para entrar, aperto Option, Touch, venho em uma missão, tá, galera? E assim que esta tela do fundo escurecer, a gente tem que entrar na missão rapidamente, tá, galera? É muito rápido, não pode esperar muito tempo. Vamos lá para valer, ó. Clico para entrar no escritório. Option, estendo o mapa, venho na missão. Começou a escurecer a tela, então, buf, já entro no serviço. Ok? É assim que tem que ser feito. A gente vai aguardar a gente aparecer aqui no lobby. Olha só, deu a opção lá embaixo, ó, a bolinha para sair, tá? Ou B. Então, bolinha. Confirma. Se tudo deu certo, a gente tem que aparecer aqui, galera, ó, aqui fora, dessa maneira, em primeira pessoa, tá? Invisível em primeira pessoa. Agora, e o amigo? Qual é o papel do amigo? Simples. Olha só, o amigo vai levantar o telefone, seta para a esquerda, venha em jogar em atividades, né?
jogar serviço rápido, queda de braço ou qualquer outro e coloca para jogar com amigos na sessão. Pode ser também pelo serviço titânico. Uma dica para quem é do Xbox One, tá galera? Olha só, vamos aguardar ali ó, até que apareça 1/2 para o amigo. Olha lá, vamos lá. Olha aqui ó, apareceu 1/2. O que que eu faço agora? Eu vou apertar o Option. Vamos lá, Option GTA Online. Venho aqui em jogadores, clico no amigo, ok? E juntar-se ao jogo. Confirmo. Para quem é do Xbox, neste primeiro alerta, peça o amigo para sair do serviço. Para quem é do PS4 ou PS5, basta confirmar este alerta, ok, galera? E o segundo também, tá? Então, é simples. Confirma o segundo, a gente vai para as nuvens e retorna desbugado, ok? Olha aí. Agora, a gente vai ligar para o mecânico e vamos solicitar um veículo lá da boate, ou da garagem B2, B3 ou B4, ou até mesmo da entrada também da boate, vai dar certo, tá bom? Então, solicite aí qualquer veículo aí que esteja dentro da boate. Lembrando, tá galera, continua funcionando lá no evento, porém estou mostrando um outro método para quem tem dúvidas e não consegue bugar daquela forma, ok? Mas olha só, bom, chegou o Elege aqui lá da boate, então vamos até a boate, tá galera? Chegando aqui na boate, vamos colocar o veículo na garagem aonde a gente solicitou este veículo. No meu caso foi a B3. Então eu vou clicar na B3 e bam! Estamos no limbo. Aperta triângulo ou Y para sair do veículo. A gente cai aqui, ok? Não vamos suicidar, não pode cometer o suicídio. Vou solicitar aqui já o meu centro de operações móvel para ir adiantando, né? O lado todo aqui. Vou aguardar ele aparecer bem aqui, ó. Ok? Agora aperto o menu de interação, venho aqui em inventário e vamos solicitar o RC Tanque ou o RC Bandito, um dos dois, ok? Apareceu? Ok galera, triângulo ou Y para dispensar, a gente já vai estar piscando como vagalume, exatamente, tá galera? Então já estamos prontos para pegar quantos veículos do amigo a gente quiser. Olha só, já dei um corte, já trouxe o meu caminhão para cá, para as imediações aonde a gente costuma fazer isso, tá? Vou solicitar aqui um veículo que eu vou estar perdendo. Solicitei mesmo uma Sanches, ok? E agora, galera, o método continua sendo sempre o mesmo, tá? Não mudou absolutamente nada. O amigo vai sentar, vai apertar o Option ou Start, vai ficar lá na tela. Eu vou chegar na traseira, coloco setinha da direita, tinha um carro aqui dentro, então eu confirmo o alerta. O amigo foi expulso, ele pode sair lá da opção do Option. Afasto a moto aqui, vamos nos aproximar da bolinha azul. Coloco setinha para baixo, venho no Franklin, cancelo este alerta. Subo na bolinha agora, clico para entrar sozinho. Coloco setinha para baixo, analógico direito para cima, solto os dois ao mesmo tempo, deu alerta, cancelo, caio no limbo e é só ir para a alegria. É, entre no veículo que o amigo está te passando aí. Tá bom, galera? Triângulo ou Y e BAM! Bom, o primeiro veículo já foi salvo dentro do meu caminhão, já é meu. E o amigo não perde o veículo dele também. Ok, galera? Então, vou sair aqui e vou pegar mais um veículo para mostrar que é massivo para quem não conhece isso aqui, tá bom? Olha só que o amigo já dispensou outro veículo e já solicitou o segundo. É, esse Remus incrível, todo mod insano, tá galera? Mais uma vez eu vou solicitar um veículo que eu vou estar perdendo, ok? Que esteja em qualquer garagem comum, tá? Venho na traseira, substituo, o amigo foi expulso.
Vamos repetir todo o processo aí para quem tá acostumado a fazer isso aqui, tá galera? Simples, rápido e muito fácil. Então aproveite porque ainda continua funcionando este método aqui. Ok, galera? Então tá aí, tirado algumas dúvidas, mas lembrando, lá no evento ainda continua funcionando. Falaram de um patch, tá galera? Mas pra mim ainda continua funcionando da mesma forma, ok? Bom, enfim, tá aí galera, ó, o amigo não perde o carro, tá? E o carro agora como se fosse duplicado, tá bom? Muito obrigado a todos, like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera, tamo junto.